Medo de médico. Ai. Ai. Tá demorando, hein, Teca? Ai, eu até queria brincar, mas é que eu tô com dor de barriga. Será que você andou comendo coisa estragada? Claro que não, Guto. Só porque eu comi 3 mangas inteiras, é... Isso não faz mal, não. É natural. Claro que é natural, mas nem por isso pode comer o quanto quiser. Você se empanturrou, né, Dona Teca? Ai, Nara, quer parar de brigar comigo? Você acha que se eu soubesse que ia ficar assim, teria comido aquilo tudo? Gulosa! Deixa de ser chato, Guto. Ai, dor! O que que eu faço agora? Nara, você tem algum remédio pra isso? Tá louca, menina? A gente não pode escolher remédio assim sozinha, não. Vamos chamar a tia Marília pra te levar no posto de saúde, tá? No médico? E se me derem injeção? Ah, não, Nara, tô fora. É, Nara, acho que a gente não precisa ser tão radical assim. Eu que não vou entrar em posto de saúde nenhum. Morro de medo. Vão vocês sozinhas. Larga a mão de ser bobo, Guto. A gente já foi no posto tomar vacina, lembra? É, mas um dia desses, os meninos lá no colégio estavam comentando de um filme de terror que viram. E o vilão era um médico que perseguia os pacientes com um facão. Quem sabe os médicos de lá do posto também não são meio malucos. É, Nara. Além disso, na TV aqueles médicos só querem ficar namorando. Ninguém quer saber de cuidar da gente. Ai, não sei quem é o mais boboca de vocês dois. É lógico que não vai ser assim. O posto de saúde aqui do bairro não é de série de TV nem de filme de terror. Vocês lembram daquele dia que a Bia teve febre? Que dia? Ué, mês passado. A Bia tava com febre e ninguém sabia o motivo. Daí, os pais dela ficaram tão preocupados que levaram ela no posto. Uma dose de remédio e ela melhorou. Coitada da Bia. E fizeram mal a ela? Cortaram algum pedaço? Lógico que não. Os médicos examinaram ela e descobriram que era só uma gripe boba mesmo. Aí deram um remedinho que tinha gosto de fruta. Acho que era de baunilha. Você disse baunilha? Será que tem remédio com gosto de chocolate? Olha, se tiver sabor chiclete, eu até concordo em levar a Teca ao posto. Aí eu vou ficar doente com ela. Ai, Guto, você é que nem a Teca, só pensa em comida. É culpa da mãe de vocês que fica mimando com esses doces todos. De qualquer forma, essa dorzinha de barriga da Teca vai melhorar já já com uma docezinha de remédio. Vamos lá no médico, vai! Tá bom, eu vou. Mas só se vocês me prometerem uma coisa. O quê? Quando eu ficar boa, vocês vão me dar uma manga gostosa de prêmio. Tia Marília!